Então vamos lá, vou trazer esse joguinho aqui, ó. Pessoal que tem PS4, ele tá de graça. É só ir lá na PlayStation Store e procurar lá Spelunky World. Ele tá de graça para quem tem PS4. Eu acho, se eu não me engano, ele é só para PS4. Então, só quem tem PS4 vai poder jogar. Eu baixei ele para experimentar e eu joguei as duas primeiras fases e eu achei sensacional, então eu tinha que gravar. Eu gosto desse tipo de jogo e eu achei ele muito bom. E aí eu parei de jogar na segunda, senão eu ia embora e eu quero gravar e tendo as surpresas enquanto eu tô gravando, né? Então as duas primeiras fases eu já vou saber o que acontece porque eu joguei, mas aí eu parei logo pra poder a gente jogar aqui e ter a surpresa junto. Ele tem o modo offline e tem como você jogar online. Deixa eu só mostrar aqui. Ó, eu joguei já essas duas aqui, eu parei na mesma hora porque o jogo é muito bom. Então beleza, tem como que você tem como jogar ele solo e jogar em grupo online. O jogar em grupo eu vou deixar pra fazer em live. Talvez eu faça em live jogando em grupo. Agora eu vou só gravar o modo solo e vou fazer ele completo. Beleza? Então vamos lá. Eu não vou explicar muita coisa aqui do mural ali, porque senão eu vou ficar o tempo todo aqui falando. A gente vai vendo conforme vai evoluindo o jogo e a gente vai aprendendo junto. Beleza? O que eu vou fazer? Eu vou gravar também, eu vou gravar uma fase por vídeo. Vai ter vídeo que vai ficar muito pequeno, mas fica mais organizado lá. Aí no canal para eu poder para ficar mais organizado, né? Então beleza. Então vamos para a primeira, lá etapa 1 de 1 e vamos embora. Vamos lá. Ó, ok, já pode perceber ali em cima, ó, que tem aquela setinha andando para a esquerda. Aquilo ali é como se fosse um tempo. E a gente carrega ela aqui, ó. Toda vez que a gente passa aqui no checkpoint, a gente carrega ela. Beleza. Então vamos lá. Ó, aqui, como tá no início, ele vai ensinar a gente aqui, ó, pra soltar a bombinha, pra gente poder quebrar aqui essas rochas. Beleza, eu boto o analógico pra baixo, esquerdo, o bola, o quadrado e sai correndo. Aqui lá embaixo, pegar essa pedrinha. Uma coisa que tem que tomar cuidado é que, ó, se eu for correndo achando que ele vai se agarrar ali nesse pó aí, ele não agarra. A gente tem que pular, que senão ele não agarra e a gente cai lá embaixo. Ó, e outra coisa também, ó, se pular e tentar botar pro lado, ele também não vai. Você tem que estar andando para ele poder pular. Ó, quase que eu vou embora. Beleza. É um jogo simplesinho, mas é muito maneiro jogar. A primeira etapa, a primeira parte da primeira etapa já concluímos. Eu não sei como descer ali. Tem uma rocha ali embaixo, alguma coisa. Mas eu não sei pegar. Aqui parece ser ouro, alguma coisa aqui, mas eu também não consigo. Já apertei tudo e não consigo pegar. Ah, tô gastando tempo. Deixa eu ir lá recarregar o meu tempo aqui. Essa arminha aqui também, que a gente usa, eu não sei para que serve ainda, mas ela faz o tempo andar mais rápido também. Um buraquinho aqui. Outro. Ai, caí de bobeira, viu? Não pode cair nem um pouquinho. Tem que ter muito cuidado. Pular certinho ali, senão ele morre à toa.
bombas aqui. Aí eu tô com 3 bombas. Sobe. Deixa eu quebrar aqui pra eu poder pegar minha energia ali, que tá acabando. Beleza, já tem a chave da vermelha. Vou pegar a chave da azul aqui agora, da porta. Quase, eu ia morrer ali. Pulei muito distante. Ele foi agarrar aqui embaixo. Ele morre à toa, tem que tomar muito cuidado. Dei sorte. Ah, tem uma surpresa aqui, né? Cuidado. Eu já sei que é uma pedra que vai cair, então vamos correr que nem doido. Ó o buraco. Ó o buraco escondido. E foi. Maravilha. E é isso aí. Acabamos a primeira etapa. Eu não sei se no online é essa, exatamente essas fases que a gente vai fazer também. Eu não fiz, vou deixar pra fazer em live. Enquanto isso, a gente vai fazendo eles aqui em modo solo. Beleza. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e do joguinho. Quem tiver PS4, eu recomendo que baixe agora mesmo. É muito bom esse jogo. Tá de graça. É isso aí, galera. Até a próxima fase. Valeu!